Olá pessoal, tudo certo? Estamos aqui no meu canal secundário, vídeo sobre Strava. Então, vou mostrar uma coisa não muito legal aqui, ó. Zero. Ou seja, a pessoa que vai lá e acha o meu canal, fala legal, não tem nada de porcaria, eu vou embora. Não podemos deixar isso acontecer, tá? Nós temos que aqui customizar, customize channel. Ou customizar canal, é o primeiro botãozinho aqui. Tem o nome do seu canal, à direita, o próximo botãozinho. Beleza? Aqui você pode, ó, tudo que tiver lapisinho aqui, ó, você pode alterar. Você pode alterar. Edit Channel. Vamos fazer o quê? Vamos trocar aqui, ó. Colocar esse aqui. Então, vem aqui. Customizei. Posso vir aqui e trocar este banner. O que a gente pode fazer? A gente pode vir aqui e colocar conteúdo para quem já é inscrito. Voltar e para quem é novo, olha lá, tem que fazer. Olá pessoal, esse é meu canal secundário sobre o Strava. Aqui você vai encontrar dicas, sugestões, críticas ao Strava, como utilizar. Posto vídeo uma vez por mês, uma vez por semana, sei lá quantas vezes. Eu vou postar nesse canal. Sempre que eu tiver uma ideia. Beleza? Eu vim aqui e coloco então vamos colocar aqui esse texto aqui. Vou colocar aqui, ó. Trailer. Last trailer não. Último vídeo do canal. O último vídeo postado no canal. Aqui salvo. Beleza? Eu venho aqui, ó, faço os uploads, vem aqui horizontal, uploads, aqui colocar os vídeos postados, done. Não. Aqui, uploads. Então a pessoa vai ver aqui, ó, quais são os últimos vídeos que eu postei. Vai saber se eu posto com frequência ou não posto com frequência. Então aqui, ó, para novos usuários tem o trailer. Ah, eu tenho que colocar aqui, ó. Vamos colocar o último vídeo do canal. Save, save, done. Perfeito. Vamos ver se mudou um pouco. Vamos pegar aqui. Eu gravei,
Fiz o save, estão aqui, ó. Ah, mas você acha que alguém não faz isso? Pior que não faz, pessoal. Canais grandes, ó. Então, essa visão aqui de quem não é inscrito. Não sei o que houve aqui para novos inscritos. Então, vamos adicionar outra. Popular uploads. Não tem um save aqui, então deveria não ter problema. Vamos ver aqui, ó. Coloca fotos. Popular Uploads. Então a pessoa já vai entrar na homepage do meu portal e já vai ver alguma coisa. Então esse aqui é como não inscrito, olha que eu não consigo me inscrever no meu próprio canal. Ah, isso é como eu me vejo. Agora vamos ver como um novo visitante vê. Então, na homepage, desculpa aqui, ó, nos vídeos. Coloque o seu negócio na internet. Coloque o seu negócio na internet, visita nós, tá? conteudoanimal.com.br/sites. Então, tá aqui, ó, Popular Uploads. Agora, vamos ver como alguém que é inscrito no meu canal nos vê. Então, botou aqui como eu. Não, eu quero ver como é que alguém que se inscreve no meu canal entra. Ó, tem um vídeo inicial. Ah lá, opa, tem vídeos. Você pode colocar as playlists com mais visibilidade. Você pode trocar. Você pode trocar aqui, tá? Aqui, ó. Volta. Canais. Olha lá, me escreveu de novo. Ó. O vídeo anterior, ó, me escreveu de novo. Que pessoal ridículo. Que vergonha, YouTube. Nem a pessoa tem não sei quantos milhões, mas não sei se é verdade não. Esse Enaldinho aqui, Futebol Mania. Isso aqui é um ridículo, isso aqui eu não conheço. Vai lá, joga coisa na namorada, joga coisa na mãe, joga. Nossa, é só pegadinha. Santo Deus. Então entenderam aqui, ó. Como você, como novo usuário, como usuário retornando. Não ficou bom? Edita novamente. Até que fique. Mas não deixe a home vazia, pelo amor de Deus. Tá bom? Vamos trocar aqui no. Vamos trocar aqui, não ficou bom. Quero esse aqui. Sim, vou colocar no tamanho correto. E etc. Entendi. Ah, Dani. Vou colocar certinho o tamanho do estrago.
mostrar para vocês que eu posso alterar, ó. Aqui é o meu canal principal. Eu posso ver no remove, edita, né? Se você pega aqui o endereço de um canal, não vou saber agora. Aí você vai ordenando, você pode mexer na ordenação, beleza? Vamos ver aqui. Não. Não pode ser um nome fantasia. Vamos lá. Conteúdo animal. Não vai funcionar. Então eu vou vir aqui, ó. Pegar esse endereço, ó. Copy link address. Então vamos aqui. Entrar com o meu canal secundário do Wikiloc, ó. Posso vir para cá. Ó, posso mexer. Fechou? Lá tem meu canal principal, conteúdo animal, meu canal secundário, Wikiloc, conteúdo animal. E assim a gente vai deixando um ambiente mais convidativo aos nossos inscritos, ok? Pessoal, é isso. Dúvidas, comentários, deixa aqui embaixo que eu ajudo vocês. Se inscreve aqui no canal. E é isso. Até o próximo vídeo.